Quem tá falando aqui é o Paulinho, fazendo aqui mais um vídeo. E bom, seguinte, hoje, galera, eu estou trazendo aqui pra vocês mais um episódio aqui da nossa série de Guerra de Dragões, entendeu? Então, se você já gosta, já bora deixar muito likezão e se inscrever no canal, caso você seja novo. Lembrando que eu tô postando vídeo todos os dias, então é muito importante que assim que você se inscrever, você pegar e ativar a notificaçãozinha aí, tá bom? Gente, é o seguinte, olha, pra quem não assistiu o último episódio aqui da nossa série, tá aparecendo um cardzinho aqui em cima agora. Vai lá, meu parceiro, e... Assiste, assiste que tá muito da hora. Que foi na onde eu consegui deixar aqui, ó. A nossa Aurora, muito, mas muito poderosa mesmo, né? Então deixa eu mostrar ela pra vocês aqui, ó. um 2, 3 e Aurora da Morte, Morte pra Suprema. Pau! Meu Deus do céu, gente Basicamente, esse aqui é a dragoa mais cabulosa Que a gente tem aqui no nosso servidor, filho. Ela é a mais bolada que tem, se liga, ó Deixa eu apertar shift e clicar nela aqui, ó Aurora, ela tem 500 de vida Bom, ela também tem... Ela tá no estágio é, 5 E ela tem 202 dias, meu parceiro Ou seja... Ela é simplesmente gigante. Olha isso aqui. Eu perto dela. Olha a unha dela perto de mim, mano. É muito, muita diferença. Mas, mas comenta aí. O que, que vocês acharam aqui do meu outfit hoje, ó? o Outfit de dragão aqui, meu parceiro. De roupa de dragão. Se liga, ó. Que louco. A gente mudou aqui tudo. Mas tá, deixa eu voltar aqui. Ficou muito feio, né? Caraca, ficou horrível. Vou fazer o seguinte, ó. Deixa isso aqui. Uh, vou tirar. Vou de o outfit preto hoje, ó, Outfitinho pretito, que eu acho que vai ficar bacana, uh, não, só, é, só, só capacete, é, vou, vou sem capacete, vai, vou sem capacete dessa vez, vou assim, ó, outfit aqui, que vai combinar aqui, ó, com o meu, meu escudão aqui da morte mortífera, truta, mas é o seguinte, galera, ó, hoje eu estou aqui porque... Eu consegui encontrar um novo ovo de dragão, velho Mas, tipo, foi muito, muito na carregada mesmo Eu tava procurando, no caso, a medusa Passando, voando, assim, no meu dragãozão bonitão Que, no caso, eu tava até com o, o nosso dragão aqui Que é o... como chama? O esquelético, exatamente O esqueletinho E eu encontrei uma estrutura totalmente diferente Eu fui lá ver o que que era E simplesmente era um ovo de dragão do Aether Ou seja, um dragão do céu, moleque Exatamente, totalmente Diferente do que a gente tá acostumado. Porque, bom, eu pelo menos nunca vi como que é um dragão do Aether. Então vai ser uma experiência nova muito da hora, né, gente? Mas calma aí. Deixa eu pegar o Auroritha aqui, ó. Aororitia, bora comigo aqui, minha truta. Porque é o seguinte, olha. Hoje eu também quero colocar aqui, ó. Um nome do do nosso dragãozinho aqui. Que já tá bem maiorzinho também. Que é o Dragão do Sol, velho. vocês comentaram um nome muito da hora que eu achei muito, muito zica. Que é o Iskanor. Então, Escanor. Escanor, aqui ó, Canor. Pra quem não sabe, Escanor seria um personagem lá do Nanatsu no Taizai, que é um o Sete Pecados Capitais. Que é um animezinho lá, que, que é bem da entendeu? Então deixa eu vir aqui, ó. Deixa eu vir aqui rapidinho. Coloca aqui o dragão amuleto. Olha o tamanho que ele já tá, ó. Ó, ó. Já tá bonitão. Nossa, mano. Agora eu não tinha visto. Olha a cara dele mudou. Que louco, velho, olha isso aqui, que dragão bolado, tio, você tá maluco, vamos colocar aqui, ó, Escanor, bom, eu acho que eu escrevi certo, é, eu acho que eu escrevi certo aqui, né, Esca... Escanor, tranquilo, tranquilo, bom, vou deixar ele ali, porque eu tenho que pegar também uma cela, porque eu já vou tentar adicionar a cela nele, para ver se eu já consigo é, voar nele, né, porque é o seguinte, o Escanor, ele é bolado, né, então eu quero ver se ele to... é forte ao nível do Escanor, calma aí. Ei, não consigo? Ah, é. Eu tenho que aplicar aqui nele, ó. Vamos lá. Pô, coloquei. Adicionado. Foi. Vamos ver se eu consigo voar nele. Caraca! <laughs> que louco, velho! Que louco, galera! O scanor o aqui é mó da tio. Se liga. Ele é pequenininho, mas ele é realmente forte aqui, ó. Poderoso. E eu acho que ele é muito rápido. Olha. É, mais ou menos, mais ou menos. Ele é, tô... <laughs> é normal, é normal. Mas, cara. Que asa cabulosa essa aqui dele. Olha que asa louca. Eu acho que é a asa mais bonita que a gente tem de todos os dragões. Não, de verdade. Olha isso aqui. Parece que realmente está refletindo o, o sol. E tá muito cabuloso. Não. Que da hora. Vamos ver se o, o dragão que a gente vai pegar hoje, né? Pra falar a verdade, não o dragão. Mas no caso, o ovo de dragão que é o ovo de dragão do céu. É também bonitão desse jeito aqui. Mas vamos lá. escanor, você pode dar aquela descidinha marota. Ah, escanor, calma aí. Tá, eu, eu, eu já ia. Eu já ia falar, caraca, como que eu vou guardar o escanor? Só que eu, eu lembrei que eu tinha uma moleta aqui já. <laughs> tudo bem, tudo bem, gente. Ó, vamos... Ah, eu não vou conseguir dormir, né? Acho que eu não vou conseguir dormir. Meu Deus do céu, Berg. Só que é o seguinte, galera, eu também tenho que fazer hoje aqui uma coisinha que. Eu quero fazer uma roupa. Uma nova roupa pra gente usar. Que seria a roupa aonde. É de lã. Exatamente. A roupa de lã. Porque no local que eu. Que eu vou lá pra gente encontrar esse. esse ovo novo. Do, do, é, acho que de cada lado do da torre que eu achei, tem um. uma parada de. de ciclope, é exatamente. Ciclope, exatamente. E o ciclope, galera, para quem não sabe, ele come, no caso, ovelha. E se a gente, no caso, for com a roupinha de ovelha, ele vai confundir a gente. E eu acho que ele não vai querer. Sei lá, alimentar de nós. É, basicamente, é isso que eu tava vendo. Tem como a gente até fazer um bestiário, não tem? Deixa eu apertar aqui, ó. Ctrl, ó. Aqui, ó. Vamos col colocar ó. Beste, vamos lá, ó. Beste. Aqui, ó. Bestiário, meu parceiro. Exatamente, ó. Como que a gente faz esse bestiário? É simplesmente só a gente pegar aqui, ó. Manuscrito. Manuscrito, eu sei que eu tenho, ó, dois aqui. Mano, não é possível que eu não vou ter. Cara, eu sempre peguei é, aqui, ó. Tô falando que eu tinha, meu parceiro, ó. Se liga, galera, eu vou mostrar pra vocês que eu não tô falando mentira, ó. Bestiário aqui, ó. Acabamos de fazer aqui o bestiário. E com o bestiário, eu fui burro e fiz o bestiário errado. Era isso aqui que eu teria que fazer. Tá, bestiário. Oh, mas qual que é a diferença, meu parceiro? Tá, qual, qual que é a diferença? Introdução. Ah! A gente tem. Então onde tá vendo essa música? Que? Eu tô escutando uma, uma musiquinha, galera. Só que eu não sei o que. que o que que é, velho? Caraca, que estranho. Tá, arroba ice. Olha a música. Eu não tô ficando louco. Olha, olha, olha. Calma, deixa eu ver como que eu faço isso aqui, ó. É. Eu preciso de book e... tá. Mano, caraca, que da, que da hora a musiquinha. Não é ruim, não, velho. Musiquinha daorona. Ah, outra coisa eu também tem que fazer isso aqui, né, galera? Eu esqueci, mano. A gente tem que fazer esse inseto gigante aqui pra gente conseguir é, fazer um, um ninho de baixo aqui da nossa casa. Eu acho que vai ser muito da hora. Imagina que, que louco que vai ser. Tá, livro normal, livro normal. Eu não tenho livro normal? Nossa, eu não tenho livro normal, mas você tá tirando comigo, né? Não, brincadeira que eu não tenho um livro normal, velho. Oh, meu Deus, deixa eu ver aqui. É, eu não tenho. Caraca, galera. Ferrou. Não vai dar pra fazer essa parada aqui agora, não, velho. Tá. Vamos comer aqui a carninha carnosa. Daquele jeito. Nossa, o bicho. Mano, tem um lobisomem ali que tá frustradão aqui que é pe pe querendo pegar as fênix, meu parceiro. Não vou deixar ele entrar aqui mais nem, nem ferrando mesmo. Com vontade. Senão não vou deixar. Ó, vamos lá. Eu tenho que procurar aqui, então, o que eu queria para fazer Que é, no caso, o. Não, bestiário. Ah, cadê, cadê? Cadê? Aqui, ó. Exatamente, galera. Esse aqui, ó. Vocês viram que eu não tô mentindo, que não tô mentindo aqui, ó. A gente precisa primeiro fazer a roupinha de couro, ou seja, tem que fazer um full couro pra gente. Beleza, tem bastante couro aqui, ó, das vaquinhas que a gente ficava é, pegando elas na porrada, né. Deixa eu... Mano, eu vou colocar isso aqui pra cá. Depois a gente faz mais, vai, não tem problema não. Mas a gente tem a nossa aqui depois, qualquer coisa a gente vai atrás de mais. É safe, é safe, é seguro, é seguro. Tá, coloca a tocha pra cá também, tocha eu não tô precisando. Posso deixar essa no tag aqui por enquanto que a gente também não vai usar. É, golden apple... Ah não, Golden Apple eu go apple... é, go levo. Tá, é, eu tenho que ver aqui, ó. calma aí, rapidinho. Preciso de 1, 2, 3, 4, 5, uh, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, uh, 20, 21, 22, 23 lan Deixa eu, deixa eu. Hum, eu acho que não vou ter nem metade, eu acho que não vou ter nenhuma lan, pra vocês terem ideia, galera. Ferrou, Berg! Nossa, tem três lan, galera. Eu acho, que... é, eu acho que a gente não vai conseguir com três lan, não, hein? Três lãzinhas, a gente não vai conseguir fazer nada. Deixa eu ver se eu consigo lã aqui fora. Será que tem como eu encontrar lã aqui rapidinho? Acho que não, né? Mas deixa eu só pegar esse lobisomem na porrada aqui, na moral. Vem, fala tu, teu bobo. Fala tu, meu. Você respeita aqui, ó. Respeita. Eita, fui mordido por um vampiro aqui. Meu Deus, fui infectado ainda por um vampiro. Você sai fora dentro tudo. Pilantra. Pilantra. Calma, eu tô ligado que esse lobisomem aqui é muito poderoso, vai Calma, deixa eu só. Matar ele primeiro, morre, foi. Peguei na porrada. Respeita. E provavelmente, galera, eu vou me transformar em, em, em vampiro também. Eu vou me transformar em um híbrido nessa parada aqui. Só que eu não quero, velho. O híbrido é muito ruim. Pelo motivo que eu fico com a parada no do sol ainda, né? Então não adianta pra nada. Tá, eu vou conseguir uma lanzinha ali. Tá, então teria quatro. É, a gente, não vai dar, não. Hum, hum, acho que eu vou ter que ir assim, ó. Desse jeitão que eu tô mesmo, com essa armadura E enfrentar, no caso Os... Os ciclopes Né? Ó, tem, tem como Que eu tô ligado, que não precisa Da gente lutar Contra o ciclope só que eu queria, né, pra, pra mostrar pra vocês. Porque o Ciclope, tipo assim, nem dá pra fazer tudo com ele, galera. ele é muito fraquinho. E no caso eu tava procurando mesmo, era a Medusa, mano. Se eu tivesse encontrado a Medusa, ia ser outro papo reto, entendeu? Aí, meu querido, ó. A Medusa, ela tem uma arma muito, muito especial mesmo. Porque ela é, ela é zica, filho. Ela é zica demais. Calma aí. Eita, pegou. O ruim que laga o servidor. E eu. Bugou. Calma. Matei, matei, matei. matei. Safe, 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 moleque. Safe. Tá. É, o jeito agora a gente pegar aqui, ó. Eu vou até deixar esse bestiário pra cá, já que a gente não, não conseguiu fazer ele coisa normal. Oh, fala aí pra mim, como que eu faço o bestiário? Uh, o bestiário zica, pra mim conseguir ver tudo. Eu queria ver, velho. Se eu conseguia fazer. Será que eu tenho que ir adicionando manuscrito nele? Deixa eu ver. Oh, abre. Aqui, ó. Oh, oh, se liga, ó. Oh, assim e. pô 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 Pou. Ah, não é, velho. Calma aí. Eu tenho mais um? Manuscrito. Não tenho, né? É, não tenho. Ah, galera, eu queria um, colocar mais manuscrito aqui, velho. Ia ser uma parada muito da hora pra gente mostrar pra vocês aqui. É, mas tudo bem, não vai ter como, velho. Não vai ter como. O jeito é a gente colocar aqui o nosso dragãozão mesmo pra fora. Vai. Opa, puxei ele de volta. Sobe aqui no, no bichão aqui cabuloso e vamos, porque o lugar é muito longe. E eu já tô indo pro lado errado. É pra cá, ó. Cadê? Calma. Aqui, ó, retinho assim, meu parceiro. Bora lá, que a gente vai conseguir chegar nesse local. E eu vou mostrar para vocês que é uma torre muito da hora. Que fica até saindo uma aguinha assim, caindo uma aguinha. Que é muito louco, de verdade mesmo. Como eu disse para vocês, eu não estava mentindo. Já cheguei aqui no local. O lugar da torre é bem ali na frente. Mas se liga, ó. Tem um lugar aqui de ciclope e também tem outro ali na frente, velho. Deixa eu dar uma mostradinha aqui pra vocês, ó. Já dá para ver a, ca a calçola ali do, do bichão. Se liga como que o bicho é esquisito, velho. Ó, ó. Meu Deus do céu. Eita, pega. calma aí. Olha lá, ele tá lá bem de boa, galera. Como eu disse também, ó. Ele gosta de cabrinha. Gosta de ovelha. Então. Ah, é verdade. Não é ovelha, é cabrinha, meu parceiro. Dá... Nossa, tava cheio de cabrinha lá perto, não tava? A gente conseguiria fazer a armadura. Nossa, muito burro. Muito burro mesmo. Mas tudo bem, não tem problema, não. Não tem problema, não. Deixa eu apertar shift aqui, ó. Tranquilo. Pega aqui o nosso dragãozão. Bolado, beleza. Mano, esse dragão aqui é o melhor que tem pra montar, pra montaria, velho. O bichão é bolado e é rapidão, entendeu? Então a gente consegue. É, é mais de boa porque ele não some e é tranquilo. Ah, eu queria ir naquela vila ali, mas tem. Ah, velho. Tem sereia ali, galera. Ferrou o esquema, hein, mano. A sereia ferra com tudo, meu parceiro. Caraca, ela caga geral mesmo. Meu Deus do céu. Mas, velho, não tem problema. Ah, tá chorando de novo. Mentira. Cara, mentira, velho. Não, não, é muita mentira isso. Demorou pra caramba sair a chuva e na hora que sai, volta o negócio. Tranquilo, tranquilo. Ó, galera, o esquema é a gente não deixar o, o ciclope ver que a gente tá com, com, com a parada aqui, entendeu? Que a gente tá aqui no caso. Deixa eu até pegar aqui o que tem aqui. Ó, manuscrito, boa. Manuscrito, maçãzinha. Safezão. Vou pegar esse zorinho aqui também, que esse zorinho aqui é bom, filho. Esse zorinho aqui é bom pra caramba. Então eu tô ligado, galera, se a gente conseguir pegar um arco e flecha, arquinho e flechinha, a gente consegue furar o olho do ciclope. Eita, pega, tem barba! O ciclope tem barba, moleque. o o ciclope tem eu não tenho, velho Meu Deus do céu. Tudo bem, tudo bem. Ó, na surdina, galera. na surdina. Será que a gente coloca um dra... Vamos testar o nosso dragão, vai! Vai, dragão! Pega ele, pega ele, pega ele, pega ele! Pega dra... Dragão. Pega esse. Vou dar um tapêm. Coi, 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 coi. Corre, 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 vaze vazio, vaze, vazei, Dragão, por favor aí, se você puder, regaça ele na porrada pra mim aí, dragão. Vou ficar bem grato, viu? Que eu não quero nem lutar contra ele, não, porque eu tô ligado que ele me dá uma bocada e me mata. Obrigado, dragão, você é incrível. Muito obrigado mesmo, tá? Então, volta aqui pra mim. Aí, obrigado. Oh! Aí, mano, que dragão forte. Tá vendo? É, porque, é por isso, é por isso. Aí ó, tá safe. Vamos pegar aqui a carninha que a gente que é útil pra caramba. Vamos pegar aqui também, uh, mais manuscrito e também é, lã, que dá pra gente fazer a nossa armadura linha, a lá que eu queria de lã, que, que por, bom. Por mais que a gente não vá usar mais, eu creio, mas dá pra gente fazer um local só de armaduras aqui da série, né? Deixa eu ver. Esse aqui também, manuscrito e comida. Nossa, boa. A gente pega esse esse aqui também. Que isso aqui dá pra gente fazer... Ourinho, que ouro, galera. Dá pra gente fazer maçã dourada. Que vai ser muito útil. Uh, no caso, eu gastei as minhas, minhas maçãs do capiroto. Mas tudo bem, né? E não tem como fazer ma maçã mais do que nessa versão. Porque você só acha em dungeon. Porque ela é rara. E eu simplesmente esqueci que a gente tava na versão 1.12. E o negócio errou. Errou porque eu perdi lá lutando contra os dragões. Eu perdi de bobeira. Mas não tem problema, não. Vai rapidinho. Pega aqui. Será que a gente vai pegar um pack? Nossa, já a gente já tá quase no terceiro pack aqui já, moleque. GG. Ó, deu bom. Deu bom pra caramba. Mano, será que. Eu, será que eu levo esse tanque manuscrito? Eu acho que eu. Galera, para ser sincero, eu não vou levar manuscrito, não. Deixa. Deixa aqui mesmo. Vou, de, vou levar nem isso aqui, vai! É, não vou levar nem isso. Exatamente. Não vou levar nem isso, não, meu parceiro. Vamos lá com o objetivo principal aqui da nossa série agora, para ver se a gente consegue, no caso, chegar lá naquela torre. Olha lá, Tá vendo, né? Tá, tá meio ruimzinho a visão Tá meio ruimzinho porque tá chovendo Mas a gente vai chegar lá E vai ser agora No estilo do dragãozinho do, da, do sol aqui, ó Dragãozinho do sol Vamos lá Escanorzão bolado Venha comigo aqui Que você vai ter sua primeira vi, é, viagem ó oh, eu achei mais de boa pra controlar ele pequenininho assim, velho Se tiver como deixar ele pequenininho Eu acho que eu não vou crescer não, galera De verdade mesmo Muito melhor do que controlar o grandão Eita, pega Tá subindo demais, subindo demais Desce Descemos, se liga Que bonito que é o ovo aqui do dragão De... É, dragão da lua, não, não é da lua É do, do céu É do Aether Olha que bonitão que é, velho Ele é totalmente azul Ele, ele é o que? Do ar, né, galera? Ele é tipo um avatar Caraca, vai, vamos quebrar ele aqui, ó Vamos lá, ó, Aether dragão Meu Deus, Egg Caraca, GG Opa, opa Name tagzinha M-Tagzinho é bom, hein, velho Pãozinho pra nós Tá, osso eu nem vou pegar porque eu tô cheio de, de comida de lá de dragão Então nem compensa eu pegar por agora Tem como descer por aqui? Tem como Tá, então a gente quebra aqui, ó A gente quebra e... Quero mais um E faz emergir aqui, ó Da morte mortífera Pum! Pum! Beleza, chegamos na parte de baixo Será que aqui a gente vai conseguir alguma coisa muito útil? Joy não sabe Joy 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 não sabe Mano, e é uma torre bem da hora, hein, velho Vou mentir não tá vamos lá é silver não quero name tag é sempre bom que eu não fico precisando matar as pilantra do dos bichinhos lá né cadê eu mano eu acho que eu vou deixar até um eu não vou levar essas... eu não vou levar nem isso aqui não depois eu volto assim, sei lá procurem em outras danjo de de dragão ou então até mesmo de ciclope pega essa parada aqui velho eu vou levar a cela porque eu não sei se a gente tem cela para esse novo dragão que a gente vai ter que fazer mais futuramente né tá deixa eu ver Cap... Maçãzinho, vai. Maçãzinho do, do caps. Do caps aqui, ó. Hum, não veio, galera. Ô, oh, droga. Nossa, não veio, cara. Será que tem mais embaixo? É, não tem. É só. Ah, sacanagem. É, é só. É... <laughs> galera, ferrou, velho. Era só realmente. O uh, isso aqui, mano. Mas tudo bem, conseguimos aqui, não mentir para vocês, realmente a gente conseguiu esse ovinho muito da hora, muito cabuloso, que é o ovinho de nada mais, nada menos do Aether, velho. Caraca verdade, eu nunca vi, eu nunca me falar de um dragão do Aether Eu nem sabia que tinha, pra ser bem sincero mesmo. Eu, eu realmente tava procurando a medusa. Por causa que, o se seu matar a medusa e pega a cabeça dela, e eu consigo tra transformar qualquer pessoa em pedra. Entendeu? Então ia ser um poder muito forte na minha mão aqui. E simplesmente eu encontrei esse ovinho aqui magnífico, velho. Caraca, boa! Chegamos aqui, ó! Ovinho novo GG, moleque, boa, boa. Deixa eu ver se eu consigo dormir. Eu provavelmente não vou conseguir, mas. É, não consigo. Eu tô ligado, galera, que tem como eu fazer uma evolução. Quer ver? Uh, a evolução do, do lobisomem. Só que para isso eu tenho que dormir com a luazinha na mão. Que eu tô ligado. Que eu já tô ligado, Nossa, deu 14 ourinhos, é? Ô, oh, deu bom, louco. Aqui vai dar mais um ainda, ó. Se liga. Aí, ó, 13, ovinho, ovinho, ó. 13. 15 oinhos! Meu Deus, tá bem. Tá bem, eu tinha gastado tudo. Nossa, deu lucro, deu lucro pra caramba. Aqui tem mais ourinho? Não, não tem mais ourinho. É, não tem mais ourinho, não. Deixa eu ver aqui. Se ela. Se ela a gente tinha, a gente tinha. Droga. Aqui, ó. Isso aqui que eu tô falando, galera, ó. Isso aqui é uma luinha. Tanto é que ela chama Mon Pure. Seria é, pérola da lua, né? Então deixa eu colocar isso aqui pra cá também, que eu vou precisar mais futuramente. Batatinha pra cá também, que é bom comida, né? E vamos ver se eu consigo dormir com a lua na mão. Eu, eu, eu consigo? Eu não consigo. Ah lá, fica tipo uma paradinha em cima aqui da, da minha cabeça, ó. Eu acho que eu tenho que dormir quando for lua cheia, se eu não me engano. Eu acho que é isso. Ou então eu tenho que colocar, sei lá, isso aqui na minha mão, isso aqui assim. Ou só no inventário, sei lá. É, eu não sei. Eu não sei como que faz essa parada, não. Tá, depois vocês comentem pra mim como que eu faço aqui se vocês souberem, entendeu? Tá que eu quero evoluir o nosso lobisomem. Aliás, deixa eu até ver aqui se eu consigo evoluir alguma paradinha dele. Acho que não, né? Ó, eu sou neutro. Tô de boa. É um moleque neutro, aquele jeito. Eu acho que vou trocar meu lobisomem, galera. Deixa eu ver. Ufa, não consigo mudar pro coisa. Acho que vou deixar o ah, acho que acho. Que... Mano, olha esse aqui. Ah, não, acho que vou deixar o preto, hein, mano, só para combinar aqui com a nossa armadura, hein? Caraca, será que tem outro outra cor? Tipo um, um preto mais cinzentado, talvez? Que eu acho que vai combinar mais, ó. Deixa eu ver. Não, Ou oh, esse aqui combinou também, mas sei lá. Esse aqui é cinza. É, não, não era isso que eu tava pensando. É, vamos deixar esse pretão aqui mesmo? Eu queria ele, tipo, dar a cor da nossa armadura, mas não, acho que eu não vou conseguir nele, não. Vamos lá, deixa eu só dar aquele tapinha na. na algum bicho que tiver por aqui. Aqui, ó, vem cá. No, ó, o lag. Tá, bati louco, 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 louco. Só pra tirar essa visão vermelha aqui de mim. Entra aqui dentro. Oh, o bom que a gente morreu, a gente perdeu o, a parada do vampiro. Nossa, GG, moleque, boa. Se livramos de uma aqui, ó. Daquele jeito, fi. Como é que é a carninha? GG. Já aproveita e já pega aqui, ó. Mais essa carninha que tava fazendo aqui que a gente conseguiu lucrar lá também. E é isso, molecote. Agora, no próximo episódio, a gente vai chocar esse ovo muito poderoso aqui, ó. Que eu creio. Então já pode até comentando o nomezão é, relacionado a feminino e masculino só que relacionado ao dragão do Aether. Eu acho que vai ser bacana os nomezão aí, tipo anjo, sei lá dos que anjo, sei lá o que. Acho que é da hora. Imagina um dragãozão com um nome de alguma coisa assim? Eu acho que ser é da hora. Então comenta aí que é isso, galera. Porque eu vou finalizar o um episódio por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa muito like e se inscreva no canal, tá bom? Então é isso. Um forte abraço e é nós. Falou. Tchau.